O Joacir Amaral falou olha que lá, você... foi feita a levantação e o Bora invadiu, bateu, é gol! Perdeu bola, foi lá, bateu, vai, vai entrar, vai entrar, vai entrar, vai entrar, gol, gol, gol! Gol! É da Autoelétrica! Pode pintar o terceiro, ajeitou agora o garotinho, saiu de lado, tocou, bateu, vai, gol!